Fala galera, aqui quem falou o Degon, dando mais um vídeo pra vocês. Eu vou ensinar como eu fiz pra fazer esse vídeo daqui. Bom, meio que eu vou mostrar. Foi por esse aplicativo chamado CapCut. Eu vou em novo projeto. Daí escolho, daí quando eu fiz aquele vídeo, eu escolhi peraí, do sofá, daí aqui ó, eu escolhi assim, adicionar, daí tem aqui ó, daí vem camada, adicionar camada. Vídeos, esse daqui, ó. Adicionar. Daí eu escondi aqui, ó. Tá vendo que tá mexendo? Então é porque eu escondi. Daí, ó, fica assim, ó. Deu uma prejunção. Ah, tá. Passa, tamo junto. Peraí, gente. Vou acabar de editar um vídeo, tchau.